Meu amigo, essa dica é fundamental. Permita-se desligar da realidade de vez em quando. Trabalhar é bom, ganhar dinheiro é bom. Claro, tudo isso é maravilhoso. Mas você dá um tempinho, pelo menos uma vez, um dia por semana é fundamental. Não precisa ser domingo, pode ser sábado, pode ser sexta, pode ser quarta, pode ser terça. Aliás, hoje é segunda-feira. Faça isso. Quando você desliga desse momento especial, que é o dia a dia, você permite que os seus memes, olha só, façam novas conexões. Não fique amarrado com aquele processo que você tem que terminar naquele dia, com aquele trabalho que você tem que entregar, com o vídeo que tem que editar, com tudo aquilo que você tem que fazer no nosso dia a dia. Permite-se desligar pelo menos uma vez por semana. Não estou falando também às 24 horas, pode ser 2, 3, 4, 5 horas. Isso é importantíssimo para você. Por exemplo, eu me desliguei aqui, ó. Olha onde eu estou. Eu estou num parque nos Estados Unidos, onde que você desliga, né? E nesse lugar, além de ser interessante, olha só, você desliga porque é um baita de um parque. Aqui se chama, isso aqui é o Thunderbolt, isso aqui é o Thunderbolt, isso aqui. Esse aqui é violento, essa montanha-russa. E aqui, além de tudo, é uma praia. Olha só que legal, olha só. É uma praia. Pô, professor, mas é segunda-feira, professor. Segunda-feira é dia de trabalhar. Para quem não é Iperson, a Iperson escolhe o dia que quer descansar da forma que bem entender. Porque quem dá resultado, o sistema respeita. Entendeu? Então é isso. Permita-se desligar de vez em quando. Pelo menos uma vez por semana. Isso é fundamental para gerar um processo mental mais saudável, fazer com que os memes sejam agora compactados no hipocampo e permitam que você tenha grandes ideias no futuro. Beleza?